Movilab é um serviço da MC para a demonstração dos nossos produtos. A MC entende que hoje em dia, no mundo definido por software, não basta apenas você ir no cliente passar um monte de slides. O cliente gosta de ver o produto funcionando e, de preferência, ele mesmo usando, para ele entender como é que é o funcionamento dele. Como nós podemos ver aqui, eu estou usando o web browser. Eu poderia estar usando esse web browser em qualquer lugar, na casa do cliente, em qualquer lugar do mundo. Então isso me dá muita mobilidade. Eu vou demonstrar aqui agora a parte da nuvem híbrida da MC. Então, como vocês podem ver, aqui eu tenho um tab que está mostrando para mim um catálogo de serviços de uma nuvem privada. Então eu tenho várias opções do catálogo, eu posso fazer provisionamento de máquinas, provisionamento de serviços. E também eu vou demonstrar aqui, na outra tab, a nuvem pública da VMware, o vCloud Hybrid Services. Como vocês podem ver, no caso aqui, eu tenho aqui um virtual data center alocado, tá, definido para o meu uso. E eu posso transformar isso numa nuvem híbrida, fazendo uma alocação de uma máquina virtual pelo meu portal da nuvem privada, diretamente na nuvem pública.